Mantra do Ho'oponopono. Oração original. Oração criada por Mona Simeona, guardião do segredo. Divino Criador, Pai, Mãe, Filho e Um. Se eu, minha família, meus parentes e ancestrais lhe ofenderam, a sua família, parentes e ancestrais em pensamentos, palavras, atos e ações, do início da nossa criação até o presente, nós pedimos o seu perdão. Deixe isto limpar, purificar, liberar, cortar todas as lembranças, bloqueios, energias e vibrações negativas e transmute estas energias indesejáveis em pura luz. Está feito. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Obrigada. Sou grata. Eu te amo. Namastê.